Agora, nesse momento, dia 3/4/2023, olha como está aqui a cidade de Acopiara. O previsto para daqui uns minutos, muita chuva aí, ó. Certo? Provavelmente isso aí é uma tempestade, porque a gente conhece pelo... Olha lá. Quando é assim, parece mais uma tempestade, certo? A gente que é aqui do Nordeste, tem um pouco de experiência, né, Lô? A gente vê que é sinal aí de tempestade, porque em cima mostra, dá uma demonstração de tempestade, certo? Isso aqui é em Acopiara. Ó, já começou o vento. Quando eu falo é porque eu entendo, certo, Lô? Tá rodeado ali? Tá. Isso aqui é sinal de tempestade, ó, os ritos do vento lá. Certo? Mas vamos pedir a Deus que não seja, porque tempestade é meio assombroso. Mas já a gente vê que é um vento forte que vem aí. Olha pra aí, ó. Certo? Copiara, Ceará. Previsão de muita chuva daqui a pouco. É porque você não entende, Renan, mas a gente que entende, a gente sabe que aí é chuva com vento forte, certo? É a previsão de muita chuva.